Fala, seus platinas, safado! Com maior saudade. Quando o gato gritava isso no início dos vídeos dele pra poder sacanear a gente, né? Cara, bons tempos, né? Enfim, senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Porta Games. Um vídeo onde você vai aprender a ter aquela sense maluca destruidora. Onde você vai aprender a pegar essa arma tão querida e tão odiada ao mesmo tempo. E vai dar só na cara daquele seu amigo otário que tu gosta de ficar sacaneando, te chamando de bot. É hoje o dia onde você vai aprender a distribuir bala nas ranqueadinhas. Com 4v4, no Contra Squad, no apostado, em tudo, mano. Mas de acordo com a lenda, mano, nada do que a gente falar aqui pra você vai ser válido e você vai errar tudo se você não deixar o like. Então eu vou te dar 3 segundinhos aí já pra você poder sentar o dedo no joinha e deixar a prota grandona. Chega junto. E agora que você já deu o like, cara, a gente pode muito bem começar aí pras melhores dicas pra você poder pegar bolado no Contra Squad 4v4 apostado, x1 ranqueado. Mano, o que você quiser, não tô nem aí porque você vai jogar, mano. Mas se você quiser pegar um pro meu parceiro, pode ter certeza que você não vai sair desse vídeo aqui sem saber tudo sobre ela. Bora que bora. Cara, a primeira parada que eu quero trazer pra vocês antes de começar o vídeo de fato, né? Cara, a UMP é realmente a arma pra você? Falando na moral mesmo, cai aqui entre a gente, cara. Por que a UMP, velho? Se a gente for parar pra pensar na UMP, cara, hoje ela é uma arma que ela não tá dentro do meta pra você jogar numa curta distância, certo? E se for pra pensar em longa distância, existem armas melhores, tá? Eu vou citar algumas armas mais interessantes aqui, na minha opinião, hoje, do que a UMP. A MP40, eu acredito que seja uma arma mais forte no controle total, beleza? A própria carga extra, eu acho que seja uma arma mais forte. A Baobá é uma arma mais forte. A Mag7 é a arma mais forte. Então, rapaziada, eu acredito que pra curta distância, a UMP não seja a melhor opção de todas, tá? Beleza, às vezes você não vai ter dinheiro pra comprar algumas outras armas no Contra Squad, né? Vai se sobrar a UMP, então você acaba comprando. É por isso que a gente tá, inclusive, trazendo esse vídeo pra vocês. Porque a UMP é uma arma que ela não tá lá em cima no meta, né? Não tem, ó, todo mundo usa UMP. Não, não é isso. Todo mundo usa carga extra, todo mundo usa uma Mag7, uma Baobao, beleza? Mas a UMP, ela é uma arma que, quando você joga contra o Squad, ela é uma arma não tão cara. Então fica um pouco mais fácil de você adquirir ali no segundo, terceiro round, certo? Então a gente começa a falar da UMP, não tem problema, beleza? Mas por que que eu tô perguntando pra você se a UMP realmente é a sua arma? Cara, simples. Cara, tem armas mais fortes, beleza? Armas de beiro, eu sou muito bom com a UMP, eu sou melhor com a UMP que com a carga extra. Então, beleza, suave, meu mano, tá tranquilo. A UMP realmente é uma arma pra você. Mas se você conseguir, por exemplo, jogar melhor com a carga extra, pra mim é melhor, pra você vai ser melhor, pra gente é mais interessante, pra desenvolver você como jogador, porque o meta hoje é de carga extra, não preciso nem ir muito longe, não. Sábado agora, esse último sábado, teve um mundial. Dá uma olhadinha, vê no mundial lá, a quantidade de gente usando UMP e quantidade de gente usando a carga extra, tá? Vê a quantidade de gente que pegou uma carga extra, tava com a carga extra na mão, viu uma UMP no chão, pegou a UMP e deixou a carga extra. Isso não existiu. Por que não existiu? Porque a carga extra é a arma do meta e ela tá absurdamente forte. Inclusive, acredito que pro próximo meta, próxima atualização, devem dar uma nerfada. Se não nerfarem, então errado, porque ela tá muito forte, tá sendo muito usada, então tem que dar uma rebalanceada. Mas enfim, rapaziada, por que que eu quero falar disso? Cara, tem arma mais forte. Sim. Mas, mano, Ribeiro, pô, a UMP tá indo muito bem na minha mão, cara. Eu tô jogando muito com ela, tô acertando muito capa, tô me garantindo no 1v2, no 1v3. Pô, mano, então suave. Então vamos lá discorrer no vídeo, conversar um pouco sobre a UMP, né? Trazer algumas coisas interessantes dela aqui, tá? Só pra deixar ficar bem claro aí pra vocês. Ah, antes que eu faça isso, cara, se inscreve no nosso canal. Falta um pouquinho pra gente pegar 100 milhões. Vem aí, vambora. Quanto você já investiu de dinheiro e tempo no Free Fire? Você já teve algum retorno sobre isso? Na Stake, jogadores do mundo inteiro estão ganhando dinheiro com games. E você está ficando de fora dessa. A Stake é uma das maiores plataformas de apostas e cassinos online do mundo. Eles confiam tanto na plataforma que te dão mais de 30 reais na primeira semana só pra você se cadastrar e jogar. Tá na hora de você investir o seu tempo em jogos que te recompensam financeiramente pelas suas vitórias. Qual o risco você tem de testar? Nenhum. É só se cadastrar e ganhar. Simples assim. Arriscado mesmo é continuar jogando sem ter nenhum retorno. Você está a um passo de ganhar dinheiro com games. Link nos comentários. Vamos lá, rapaziada. Só pra eu trazer os números bem puros da UMP, tá? Ela tem 48 de dano, tá? Ela tem 31 de alcance. E é pouco, tá? O alcance dela é muito fraco. Eu vou conversar sobre isso. A armazém dela, né? Que é o quanto que cabe no pente dela, é 30, tá? É até interessante. Ela tem um pouco mais que a MP40. A MP40 tem 20. Ela tem 30, beleza? A cadência dela é 75, tá? A cadência, a gente fala que é meio que o fire rate, né? A taxa de disparo dela. A recarga dela é 62 de velocidade, né? Eu vou falar sobre esse número. E ela tem 24 de precisão. Então vamos lá, mano. Sendo bem simples. Armas que recarregam rápido, armas que cospem dano rápido e tem um dano moderado como a UMP, são armas interessantes para jogar na curta distância, beleza? Mas, Ribeiro, por que que você fala isso? Simples, cara. Quando você estiver perto do cara e você sentar o dedo, as balas vão espalhar, só que você vai estar perto do cara. Todas elas vão acertar. A mira vai abrir, as balas vão começar a espalhar, mas por você estar perto do cara, você ainda vai acertar todos os tiros, beleza? Além disso, você vai cuspir as balas com muita velocidade. É 75 de velocidade, beleza? Isso é uma parada pra mim muito interessante. E além disso, rapaziada, tem a velocidade de recarga dela, que é de 62. O dano dela é moderado, de 48, não é tão alto assim, né? Existem armas mais interessantes, como falei pra vocês. Própria carga extra, Mag7, Baobao, pô, vão ser mais interessantes do que esse tipo de dano da UMP. Mas, como já conversamos, se a UMP é sua, mano, não tem problema.
Só um detalhe pra essa velocidade de recarga dela, ela tem 62 de velocidade de recarga, mas se você aplicar a manequita, cara, vai subir um pouquinho, beleza? Então você vai recarregar a UMP na velocidade da luz. É até interessante você usar em um 4v4, que, né, que geralmente é apostado, o pessoal gosta de restringir muitas habilidades, fala que não pode isso e aquilo, mas eu nunca vi proibirem manequita. Então é interessante pra você botar, beleza? Pelo menos algo a se pensar. Testa aí se você acha que dá bom. Bota, segue usando. Se você acha que não tá maneiro, você para de usar. É bem simples. Alguns dados como alcance e precisão da UMP são coisas que vão me comprometer para você usar a UMP na longa distância. Cara, não usa uma arma de SMG, uma UMP, uma MP5 para longa distância. Já foi o tempo que elas eram fortes. Faz umas 2-3 atualizações que diminuíram a força delas. Elas estão muito mais fracas do que o normal. Longa distância para UMP, para MP5 e afins não dá bom. Já vi UMP tirando 17 no capo na longa distância. Cara, é muito mais fácil você puxar, sei lá, mano, um parafal, você puxar até uma VSS. Qualquer outra arma é mais interessante, mas na curta distância, rapaziada, não é interessante, beleza? Como o próprio jogo fala, que ela é uma arma de médio alcance, né, que ela vai ali no médio. E eu digo até, mas vou até mais nisso, né, eu não acho que ela é de médio alcance não, porque no médio ela já tá fraca, no médio ela já tá tirando 40 no capa. 40 é pouco, muito pouco, tá? Precisa, ela não é tão precisa, rapaziada, precisão, 24 de precisão, ela não é tão precisa. Beleza? Algumas informações que eu peguei aqui, cara, não bate, essas paradas não batem, tá? Então se você vai ouvir alguém falando que a UMP tem médio alcance e precisão boas, estão mentindo, não tem, beleza? E falando aqui também, ah, é submetralhadora estável, ela é perfeita para os iniciantes. Cara, perfeita para iniciantes para mim MP40. UMP é uma parada um pouco mais difícil, as balas dela vão espalhar um pouco mais, o controle, a cadência dela é uma parada um pouco mais difícil de você controlar, então rapaziada, não aconselho a UMP para iniciante, UMP não é arma de iniciante. E agora, rapaziada, vamos lá pra eu poder dar uma aulinha pra vocês sobre sensibilidade, a geral, a 2x e a 4x, pra UMP, né, algumas dicas pra você poder amassar com ela, rapaziada. Dica pra amassar com arma de SMG é pura sensibilidade, cara, é pura sensibilidade. Mas por que isso, cara? Simples, rapaziada. Sensibilidade na tela, cara, é uma parada que vai ajudar vocês de uma maneira que, assim, o pessoal não espera isso, entendeu? Eles acham que é só pegar a arma, independente da sensibilidade, sair dando tiro. Não, cara, sua sensibilidade tem que estar totalmente adaptada pra você. Seja ela grande, alta, média, mano, não interessa, quanto vai estar sua sensibilidade, tá? O que interessa é que ela esteja adaptada pra tu. Às vezes, cara, você tá jogando com uma sensibilidade, a parada não tá dando certo, você não tá conseguindo subir um capa e você mantém a sensibilidade mesmo dando errado. Isso pra mim não faz sentido. Qual é a parada, rapaziada? Estou testando A. Estou tentando fazer essa parada aqui. Beleza. Tá dando certo? Caraca, segue o baile, mano. Consegue, segue fazendo a parada. Pô, se tá dando certo, o que você vai mudar? Beleza? Ah, começou a dar errado. Você tem que mudar. Mas, primeiro, o que eu vou mudar? Pô, mano, às vezes eu não vou saber o que você vai precisar mudar. Eu preciso olhar, observar você de perto pra saber o que você precisa mudar. Mas, cara, alguma coisa você precisa mudar. Alguma coisa. Porque se não tá dando certo, tem alguma coisa dando errado. Qual é essa alguma coisa? Às vezes a gente não vai saber. Mas, geralmente, 99,9999% das vezes que você tá usando uma arma e você não tá conseguindo subir um capa, você não tá conseguindo se garantir num V. 99,99% das vezes é sensibilidade e reflexo, tá? Eu vou falar um pouco sobre reflexo, sobre quando você estreifa com uma UMP, por exemplo, principalmente com a UMP, por ser uma arma com fire rate interessante, você acerta uns 3, 4 tiros e você não dá um capa, cara, desce um gel. Por quê, mano? Porque se o inimigo for baludo, cara, se o cara tiver ali do outro lado, for bom de bala, mano, você não vai ter tempo pra voltar do seu strafe. Você vai strafear, vai dar 3, 4, 5 tiros. Se você continuar dando tiro, o cara vai puxar uma carapina, vai puxar, às vezes, até mesmo uma UMP. Vai dar trilhões na sua cabeça e você vai cair. Beleza, rapaziada? É uma estatística que eu tenho, que eu sei, que eu vejo muito acontecendo no meio competitivo, quando eu treino meus jogadores, quando eu vejo rapaziada jogando 4v4, isso acontece muito. O cara abre o strafe nem sempre só de UMP, às vezes de carapina, às vezes de AC-80, que é uma arma com uma cadência muito, muito menor, muito, muito menor do que a da UMP. O cara puxa pra dar um tiro, e o cara, quando o cara tem muita bala, o cara do outro lado tem muita bala, o cara consegue acertar na sua cabeça e te derrubar. Então, se com armas de cadência completamente menor do que da UMP isso já acontece, agora você imagina com a UMP, certo? Faz sentido isso na cabeça de vocês? Então, cara, evita ficar se expondo muito, isso não é só pra UMP não, é pra qualquer arma, tá bom? Abre o strafe, tenta acertar os capas. Não acertou, mano, recua, ou volta do strafe, ou você desce um gel pra poder se proteger. Eu aconselho, pra você se garantir, desce um gel, cara, se protege na moral. E tenta, rapaziada, ter bastante visão de terceira pessoa, né? Você tem o jogo, ele é um jogo de terceira pessoa. Você consegue olhar para os seus inimigos com a parte de cima da câmera. Você consegue prestar atenção nisso. Você consegue ver de onde está a movimentação dos caras. Então, rapaziada, evita ao máximo não coletar informação. Porque a partir da informação que você tem, cara, você puxa a UMP e vai para dentro do cara. Se você souber que o cara tá rilando, por exemplo, às vezes você tá usando um draquinho. Você sabe se o cara tá rilando um kit. Tá rilando um kit, você puxa a UMP e vai para dentro do cara igual um pitbull, entendeu? Então, rapaziada, tem que prestar atenção nesse tipo de coisa também. É mais malícia de jogo, não é só a questão da arma, não. E sensibilidade, rapaziada. A sensibilidade que eu aconselho para vocês para a UMP
Felipe, eu, Ribas Coach, eu aconselho que vocês usem o 100, tá? Mas não é pra chegar e botar no 100 direto, não. Começa ali no 90, 85, que você vai subindo devagar, conforme você acha que a sua necessidade vai te chamando, beleza? Se você acha que o 100 vai ser muito alto pra você, você mantém na sensibilidade baixa, mantendo 85 no 80. Se você acha ainda que 80, 85 são sensibilidades muito altas pra você, você pode vir abaixando. O que eu aconselho pra vocês é que vocês adaptem de acordo com o gosto de vocês. E a mesma coisa vai ser pra 2x e 4x, rapaziada. 2x, mano, eu, Ribas Coach, eu gosto de deixar no 85. Quando eu abro a mira, o cara tá a uns 20, 30 metros que eu preciso abrir a mira com a 2x, eu abro e puxo bem forte pra cima. E, cara, na sensação do 85, eu, às vezes, eu boto no 90, dependendo da situação, dependendo até do mapa, na verdade, né? Então eu boto até ali no 90. Eu vou aconselhar vocês o 90. E, mano, na 4x, eu gosto pelo menos pra um, de deixar ela no 100, porque conforme a luneta aumenta, eu preciso de mais sensibilidade. Então, pelo menos isso pra SMG, né? Então, rapaziada, é essa sense que eu gosto de passar, é a sense que eu particularmente gosto de usar. E, cara, eu acho que vai ajudar muito vocês, mas no mais, rapaziada, por favor, pratiquem. Não é pra pegar as informações que eu tô passando aqui pra vocês, não, e só pegar e cuspir a parada. Não, cara, vocês têm que praticar a parada. Pratica um bom tempo aí, mano, que na moral, vai dar bom. Já, rapaziada, espero ter ajudado vocês. Um beijo, fui!